No dia anterior, o Alexandre de Moraes também tinha eliminado os perfis do Monark, que é aquele polêmico comunicador que já foi expulso do YouTube, usa outras plataformas. Não foi expulso, na verdade, ele foi desmonetizado e acabou saindo para outros lugares, para outras redes. Pois é, é uma questão polêmica, né? Mas o Graham disse que a gente tem que defender a liberdade de opinião. No caso do Monark, eu acho que o trabalho que ele faz nas redes se distancia muito do papel do jornalista, né? Da questão do jornalismo. Eu não sei exatamente se essa ação do Alexandre de Moraes ataca. Não me parece a imprensa séria, aquela que produz informação, checando a informação, ouvindo os dois lados. Enfim, eu não tenho essa visão que o Glenn tem. Eu acho que você tem que, pela situação que o país está, né, Léo? Nós vivemos ainda sob uma ameaça contra o Estado Democrático de Direito e acho que tem que ser enérgico na punição daqueles que tentam enfraquecer as instituições e colocar o país em risco. Então, eu compreendo a ação do Alexandre, e entendo que ela é correta. Assim, eu não comungo da mesma ideia do bem. E vou botar aqui, Alex, também o tweet do Glenn, em que ele fala assim: o que mais me choca na censura não é o apoio da esquerda. Seus inimigos políticos estão sendo silenciados, então é previsível. É que os defensores da censura mais ferozes são jornalistas. Ver jornalistas defendendo a censura é como ver um cardiologista exaltando o cigarro. Eu lamento a decadência do Glenn Greenwald. Ele mora nos Estados Unidos, a cabeça dele mora nos Estados Unidos. Por que ele não vai morar lá? Agora ele tem que seguir as leis do Brasil quando ele está no Brasil. Ele está afrontando a nós, brasileiros, ele que não sabe das leis do Brasil. O monarca foi calado, sabe por quê? Porque fez apologia ao nazismo. Vai lá na lei e vê o que acontece com quem faz apologia ao nazismo. Nesse caso, Alex, nesse caso foi atores, né? Nesse O Duval faz apologia à ditadura, ao golpe de Estado. Então não se trata de censura, se trata de conhecer as leis brasileiras. O senhor Glenn Greenwald, que mora no Brasil, está na cabeça dos Estados Unidos, escreve em inglês nas redes, não conhece as leis brasileiras. Ele primeiro precisa conhecer as leis brasileiras para antes de fazer acusações contra jornalistas brasileiros. Só para ajustar, nesse caso não foi a questão do nazismo. Nesse caso, o monarca foi silenciado porque falou da questão das urnas de novo nas plataformas dele. Então, apologia ao golpe de Estado, apologia à ditadura. Antes fez isso tudo, faz parte das leis. O que eu quero dizer é que quem está afrontando as leis é o monarca. Quem está afrontando as leis é o Marcos Duval. E não o Alexandre de Moraes. O Alexandre de Moraes está seguindo a lei. Isso mostra o desconhecimento do Glenn Greenwald, do senhor Glenn Greenwald, que virou um ídolo da esquerda e está em plena decadência. Ele que vai morar nos Estados Unidos. Deixa eu só pegar então o comentário aqui do Pedro Doria, Paulo, vou te passar. Ele é editor do jornal Meio, ele é colunista do jornal O Globo, escreve bastante sobre esse tema da mídia também. E ele avalia, quer dizer, que o Monark está sendo superestimado pela justiça brasileira. O artigo dele hoje é: Deixem o Monark falar bobagem. Ele fala, bem, quer dizer, o que vai acontecer se ele falar isso ou aquilo? Diga, Paulo. Olha, eu acho que é uma discussão que não tem fim. Eu só discordo da gente querer assim imaginar que tem uma resposta e uma resposta única que serve para todas as ocasiões e que nós vamos assim podemos assim tolerar. Qualquer pessoa que realmente é sincero no seu compromisso com a liberdade de expressão, vamos lembrar que a censura é expressamente proibida na nossa Constituição, expressamente proibida. Então, nós temos assim que é um país que, quando saiu da ditadura, ele aprovou uma legislação exatamente prevendo casos extremos e prevendo que a censura seria proibida. Isso quer dizer que tudo é tolerado, que é, não quer dizer. Mas toda vez em que algum órgão, alguma autoridade com poderes para isso proíbe a manifestação de um autor, de um jornalista, de uma personalidade qualquer, mesmo que não seja jornalista, afinal, imaginar que só quem tem diploma de jornalista pode escrever, é um pouco pré-histórico, né? Então, vamos dizer assim, nós temos é uma questão assim que tem que ser cauteloso, porque mesmo que você que exista razão num ponto específico, num dia muito especial, com combinação de vários pontos, você pode estar abrindo a porta para uma medida abusiva e arbitrária no momento seguinte. Esse é o grande risco que a liberdade corre, e é melhor errar pela permissão do que errar
pela proibição. Esse é meu ponto de vista. Eu não acho. Então, falando assim como regra, tá? Falando assim como regra, como postura, que eu acho que nós, que nós devemos ter. Eu não acho que eu acho assim, vou dizer assim, que essa atitude, a decisão é em si correta, mas é sempre para ser tomada com muito cuidado, sem celebração. Porque, vamos dizer assim, prefiro errar, como eu já disse, prefiro errar por tolerância, porque são personalidades inofensivas, não estamos falando de nada disso, do que errar por intolerância. Porque a intolerância, nesse caso, ela abre portas para, nós sabemos, para regimes que ninguém quer de volta. O Paulo tem razão, Alex também, né? Todos nós concordamos, né, que é um assunto sensível, mas a questão é que existe um grupo que é de extrema-direita, nazista, né, que tem o plano de enfraquecer as instituições, corroer a democracia através de ataques, né, e colocando em dúvida a questão da eficiência do Estado Democrático de Direito. Eles vão corroendo a justiça, corroendo os pilares da nossa democracia, e eles fazem através das redes sociais, e isso não é, para mim, jornalismo. Né? E o que a gente vê em rádios também, né, Paulo, que deixa a gente estarrecido quando você acompanha o noticiário da Jovem Pan e vê que ali o jornalismo passa a léguas de distância. Né? O que está sendo feito ali, muitas vezes, não tem nada a ver com o jornalismo, tem a ver com a defesa de um regime autocrático, de extrema-direita, e que, para isso, esse discurso veste uma roupagem de jornalismo para ter ou para estar blindado a respeito da liberdade de expressão, que é utilizada em vários momentos. Essa é a grande questão. Né? Como se usa a liberdade de expressão como uma defesa para você fazer ataques àquilo que é essencial para a vida de todos nós, que é o ataque contra a nossa democracia.